rapaziada, vai rolar um grande esconde-esconde premiado aqui em casa, só que de um jeito diferenciado. Hoje vai ser o esconde-esconde demais, porque vai ser o seguinte: olha como vai funcionar as regras, meus amigos. Eu vou contar quantas pessoas tem aqui, vocês vão se esconder pela casa, e como é o esconde-esconde normal. E o último e o penúltimo vai ganhar diversos prêmios. O primeiro lugar vai ganhar uma televisão 32 polegadas Smart, brabíssima. O segundo colocado vai ganhar um skate elétrico malado, mano. Esse skate que está avaliado... Funciona. Ele está avaliado em mais de R$900 esse skatezinho aqui, mano. É um skate muito bom. Só que lembrando que esses vídeos aqui, rapaziada, só acontece por conta da Blaze, que é a patrocinadora oficial aqui do canal. Então eu vou mostrar pra vocês como que funciona a plataforma e eu vou voltar pra gente fazer esse esconde-esconde maluco. Então eu venho aqui pro computador pra poder explicar pra vocês como que funciona a plataforma da Blaze, que é para maiores de 18 anos, né, meus amigos? Tem que lembrar sempre disso. E a Blaze é uma patrocinadora oficial aqui do canal, então graças a eles, rapaziada, acontece muito conteúdo muito legal aqui pra vocês. Você entrando aqui na plataforma, rapaziada, você vem depositar. Modo Pix, ele já é o mais recomendado, ele já cai na hora, então você começa a fazer suas fezinhas já meio que no momento. Mas tem cartão de crédito, boleto, PicPay, da maneira que você quiser escolher, você consegue já começar a brincar na Blaze, tá ligado? E aí, lembrando, tem o meu código de boas-vindas. Como assim, Gui, seu código de boas-vindas? Eu liguei pra equipe da Blaze e falei, ó, seguinte, vocês conseguem liberar um códigozinho aí pra galera poder ter um bônus? E aí eles fizeram o meu bônus de boas-vindas que tá aparecendo aqui na tela. Você usando, você pode ganhar até R$5.000 no seu primeiro depósito, rapaziada. Mano, então vocês não podem perder tempo. E eu já estou aqui no DICE, rapaziada. O DICE é como? Tá vendo essa barrinha? Se eu colocar mais pra cá, o nosso lucro vai ser muito menor, mas as chances são maiores. Se eu colocar pra cá, eu coloquei R$1.800. Se eu colocasse aqui, ó, eu poderia ganhar até 80 e poucos mil reais. Só que daí é muito difícil, né? Então eu vou colocar mais ou menos, rapaziada. Aqui, ó, eu quero R$2.630. Eu vou dobrar, mano, eu vou triplicar. Vou ganhar muito dinheiro. Eu vou fazer muito mais do que eu já tenho, tá ligado? Então vamos começar, rapaziada, daquele jeito monstro. Vamos que bora, bora, vamos, vamos. Boa, fi, logo de primeira já consegui. Se eu tivesse, ó, foi 99.90. Se eu tivesse colocado aqui, ó, 99, mano, eu teria ganhado mais de 170 mil reais. Só que, mano, é muito difícil, mano, tá ligado? Eu não sei vocês, mano, eu não tenho tanta sorte assim. Só que um que eu sou muito bom, rapaziada, é o Mines. Eu vou mostrar pra vocês como que é o Mines. Coloquei R$2.000 em 5 minas, rapaziada. Como que funciona? Tá vendo todos esses quadradinhos aqui? É, tem 5 bombinhas. Não pode achar as bombinhas, tem que só achar diamante. Ó, eu sempre clico aqui e aqui, tá ligado? Eles geralmente nunca tem bomba nesses dois. Então eu vou clicar em mais dois, vai lá. Uma... duas. Vou retirar já logo de cara. Tamo com 13 mil quebradinho, rapaziada. O importante da Blaze é você saber a hora de parar e a hora de continuar. Tipo aqui, eu já consegui uma banca muito legal, só que eu quero continuar ainda mais um pouquinho. Então agora eu vou com mais tranquilidade, tá ligado? Ó, eu coloquei R$1.500 agora no Clash. Eu coloquei pra subir, rapaziada. Eu tenho que tirar antes de crashar, tá ligado? Então eu vou deixar subir. Eu quero pelo menos fazer o meu dobro, né? Ganhar 3 mil. Daí eu tô filezinho, tá ligado? Vai, vai, vai. Dobrou. Mais um pouquinho. Retirei. Pronto. Molecada, hoje nós tá com sorte. Hoje, aquele dia que nós tá com muita sorte, na verdade. Eu consegui ganhar no DICE, eu consegui ganhar no Mines e também no Crash, rapaziada. E só que sobe. Então eu vou voltar pro DICE, rapaziada. Eu vou colocar aqui, ó, mais um pouquinho. Agora eu quero, com 1.500, eu quero tirar 2.000, mano. 2.012. Vamos começar então, rapaziada. Ó. E bora, rapaziada. Chama. Boa, meu filho. Já... Galera, seguinte, mano, eu acho que eu vou ter que dar uma acalmada, tá ligado? Eu vou ter que dar uma acalmada, porque eu já fiz uma banca muito boa, mano. Ah, eu já sei o que eu vou fazer, galera. Pra finalizar com chave de ouro, eu vou colocar R$100 no branquinho no dobro, galera. Ó, o branco, se eu conseguir, é vezes 14. Mas no vermelho e no preto, seria só o dobro, né? Mas, mano, coloquei 100 aqui no branco, vamos ver se vai dar sorte, né? Mas, ó, girou, rapaziada, bora que bora. Se cair um branquinho, nós tá na sorte, mano. Nós tá muito na sorte daí. Chama, chama, vai vir um branco, vai vir um branco, vai vir um branco... Infelizmente, galera, não conseguimos. Então eu já fiz uma banca muito boa. Vou parar por aqui, terminamos com 16 mil. Mano, só pra finalizar, eu vou colocar aqui a 2 mil. Só pra achar um só, pronto. Finalizamos, estamos com 17.300, galera. Assim, logo de cara, mano. Então é isso, rapaziada, seja consciente. Não coloca tudo que você tem pra brincar na Blaze. Você tem que se divertir primeiramente, tá ligado? Lembrando, a plataforma é para maiores de 18 anos. Usa o meu código boas-vindas e boa sorte, fechou? Já expliquei pra vocês. Molecada, então agora eu vou lá pra salinha de edição. Eu vou contar até
um minuto. E aí, a gente vai começar. Mas antes de tudo, deixa eu contar quantas pessoas tem aqui, porque geralmente o que acontece? O Renan é o último, e aí acaba o vídeo e ainda o Lucas tá lá em cima da árvore. Mano, quero ganhar. Então, vamos ver, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pessoas, é isso? Uma tá. Sexta-feira 13. E as regras? Verdade, olha isso. É sexta-feira 13, no dia 13 do 13. Às 13 horas. Às 13 horas, os 13 minutos. As regras, as regras é o seguinte: 3 horas. É só se esconder, como as regras do esconde-esconde do Renato, e marcha, fechou? Tô indo pro escritório. Só pode ficar mais sorte. Não, agora que parou de chover, é a casa inteira, mano. Mas, lembrando. Não pode usar os carros, né? Não pode dentro dos carros, mas lembrando, se o Lucas, ele for, tipo, o primeiro a ser pego, e ele acabou vendo onde você se escondeu e ele quiser ser meu aliado... Garagem, ela não pode também, não né? Pode. Tá e nem banheiro, tá, molecada? Então, eu vou subir lá em cima quarto, e boa sorte correr. Pra vocês. Molecada, vou correr pro escritóriozinho agora, todo mundo vai se esconder, ó, todo mundo já tá naquele pike. E, mano, bora que bora, mano. Vou começar a contar, hein? 1, 2, 3... Vou puxar a geladeira, vai ficar ali atrás. Vai, sai daqui, 10, 11, 12, 13, 14. Rapaziada, sujei pra caralho. Me sujei pra caramba agora, mano. Mas eu acho que eu peguei um lugar bom. Mano, será que eu tô bem aqui? 16, 17, 18, 19, 20. Vai pra lá vocês, caralho. Ah, ninguém traga ninguém, então. Ninguém traga ninguém. Não vai caguetar, né? Não vai caguetar, hein? Demorou. Julinho, minha salvação é você, fi. Você que vai. Ó, seu braço tá aparecendo aí, ó. Ah, é porque eu tô gravando. 30, 31, 32, 33. Rapaziada, será que eu vou caber? Será que eu vou caber aqui dentro, mano? Se eu couber aqui dentro, é aqui dentro tudo. Se eu não couber, eu vou molhar tudo. Tudo daqui dá tudo molhado. Vai, Jotinha, você tem que entrar que eu ainda tenho que me esconder. Olha que bundão. Vai. Isso. Jota, seus pés vai ficar muito à mostra. Você conseguir encolher a mão um pouquinho? Cuidado, ó. Cuidado, vou colocar aqui, ó. Isso. Isso aqui. Jotinha, boquinha, não vale caguetar, hein? A do Julinho tá escondido. O Jota tá ali, não, não vale não. Então, rapaziada, agora vai começar a brincadeira, hein? Porque são 13 pessoas e eu tenho que achar somente 11. Tá muito difícil, rapaziada. E o Gui tá vindo já. A maioria das pessoas não estão se escondidas, estão correndo pra lá e pra cá. E, tipo, vão ficar tentando fugir, sabe? Olha pra vocês verem como é que a rapaziada tá doida, sem lugar. Ó. Vou esconder ele embaixo da escada. Vamos? Renan, vou tentar me esconder aqui dentro. Não vale caguetar, hein? Vou caguetar você. Vou servir de isca aqui pra você, então. Sei não se eu vou conseguir, né? Mas vou tentar. Se molhar tudo aqui e pegar pra TV. Tô aqui dentro, vou ficar aqui. Ó,
E molecada, eu vou com duas taser, mano. Duas. Olá, Léo! Você está participando? Molecadinha, vamos então em busca da galerinha. Mano, já vou olhando aqui logo de cara, que é onde a galera mais fica, tá ligado? Mano, deixa eu ver se ninguém se escondeu aqui na coisa. Aqui não é aceito, mas não tem problema, né, rapaziada? Eu vou relevar. Mano do céu, não pode aqui. Oi, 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 oi. Não, oi, Dani. Você foi pega? Você tá pega, Dani? Não pode. Eu tô rendida. Você rendida? Tô rendida. Passa então, Dani. Passa, Dani. Passa, passa. Você ia achar que tá trancado. A Dani foi a primeira, molecada. Banheiros não vale. Daquele jeito, só tô olhando aqui só pra conferir. Dani. Oi. Seguinte. Como você foi a primeira, eu poderia te dar a minha arma, só que eu não vou dar. Você não vai ser, porque você foi a primeira, Dani. Nossa. Então vamos que vamos, então, rapaziada, em busca dos próximos. Oi! E aí, eu gostei, hein? O Léo... Leozinho, você quer me ajudar, Léo? Quero ajudar. O Leozinho quer me ajudar, então, Léo. Seguinte, aqui no meiozinho aqui só, tem 13 pessoas. Tem 13. Achou? Pode dar. Você tem que dar. Tá. Só tá eliminada. A última e a penúltima ganham os prêmios. Então, nego, a 7 tá com você. Tá. E boa sorte. Ah, molecada! Agora! Morzinho, eu vou lá dar choque nos outros. Vê se dói. Ah, que susto, moça! Bora que bora, fi. Que agora eu vou achar todo mundo, fi. Cara, eu quero achar todo mundo, fi. Eu quero achar todo mundo. Oh, Eu não apertei nela, eu fiz assim, é o contrário. Ana! Ah! Eu tô... dois! Peguei! Ó, se eu tiver que pegar, eu vou dar! Boca, aguenta os caras lá, Boca. Se eu tiver que dar... Pega ele, Júlio! Tá rendido? Tô rendido. Então é nóis. O Júnior me entregar, onde que eu ia me entregar? Ele vai atrás. Já achei um, Moná. Deixa eu ver, mano. Ah, eu vou olhar aqui no cantinho pra ver se tem alguém aqui, mano. Não. Mano, eu acho que eu vou ter que ir lá pra fora, mano. Eu vou pra fora. Tá rendido? O Renan tentou correr, então vai pra dentro, Renan. Vai. Vai, rendido. Renan pego. Boquinha pego. Ô, vale dentro dos carros? Não, não vale. Os carros não valem. Ah, então demorou. Aqui é bom, rapaziada, que não tem saída, ó. Mano, aqui é muito bom que não tem saída, tá ligado, né? Ô, Dir. Ah, vou dar choque. Não vou dar choque, não. Eu tô pego, vai dar choque pra caralho. Peguei. Mano, eu acho que tem alguém ali no pneu. Mas eu vou olhar por aqui. Eu tô confiante. Olá, meus amigos. Vamos ver quem tá aqui. Ó, sai. Já sai, tô vendo sua perna. Vai. Vai. Todo mundo. Não tem ninguém aqui. Mano, eu quero ver quem que vai ser o ganhador desse bagulho, mano. Ninguém aqui. Vamos descer, né? Aqui pro container. Bora. Aqui não tava assim. Não tava assim mesmo. Mano, não tem ninguém aqui, ó. Pensei que tinha. Sky, tem alguém aqui, Sky? Não? E aqui?
Rendido! Eu! Opa! Rendido! Quem que tá aqui dentro? Eu! Não tô vendo essa cena! Deixa eu te ajudar! Calma aí, deixa eu te ajudar, deixa eu puxar isso aqui pra cá! Ai! Deixa eu puxar isso pra cá! É o Márcio? É o Márcio? Mereceu um prêmio! Guiado, que isso! O Márcio entrou na casinha do cachorro! A Sky! Mano, a Sky que te dedurou, ela veio aqui, mano! Pô, Sky! Mano, vamos ver se tem mais um aqui. Mano, o bom é que aqui não tem saída, não tem como a pessoa correr do choque, tá ligado? Ô, James, segura aqui essa câmera pra mim, que eu vou pegar o cara que tiver a gente aqui, ó. Vem, João, sai daí, João. Vem. Aqui não tá? Rapaziadinha, se tiver aqui, você já sai. Olha, se não sair agora, eu vou dar... Tô rendido já! Eu já tô rendido, meu parceiro! Mano, se não sair, eu ia dar, eu juro! Porque não tem saída! Tô rendido! Eu não vou dar choque, Eu já não dei também! Então tá! Não dei, não vou dar choque! Lealdade! Não vou dar choque! Tô rendido! Agora, fala uma coisa, tem mais alguém aqui? Eu não vi! Ó, se não se tiver mais alguém aqui, eu juro que eu vou dar choque! Eu sou a única pessoa que eu vi, eu sou o único! Boa! Tá peguei nós! Já perdi logo de primeira, cara. Não, tem gente perdeu primeiro que você ainda. Márcio eliminado, beleza? Eliminou? Correu mesmo? Então fechou, ó. Olha o tanto de gente já perdeu. Ó o Gui. Ô Gui, peguei um monte aqui, pai. Ah, cadê? Jamão, Jamin. Vai ter que tomar uma. Não. Eu já dei, já. Sai, cachorro. Boquinha foi pego, Digo, Jamão. James, 1, 2, 3, 4. Quatro pessoas, até agora, teoricamente, né? Eu falei que eu odeio, porque senão ele ia... Tá ligado, né? Ia dar choque nos moleques, coitado dele. Eu não gosto de tomar choque. Tá ligado, né, primo? Vocês atacaram aquela arma de choque lá. É muito forte? Você já levou uma dessa? Se você me der, eu te dou duas. Não, obrigado. Eu tô com você, primo. E aí, como você tá? Tudo bem? Falta muito? Não sei nem quem tá brincando. Eu desci bem na hora que começou. Mano, eu vou fazer o seguinte. Eu vou olhar aqui, ó. Aqui eu acho que ninguém olhou ainda, mano. Aqui nada. Vamos ver pra cá. Olá, meu amigo! Cheguei! Nossa! É nada, tô vendo só as perninhas. Ó, toma! Vai! Rendido! Rendeu! Nossa! Era só as perninhas! Rendido! Gabs, pego! Com sucesso! Peguei o Gabs! Bandindinho desgraçado. Não, eu não tinha visto você. Eu só fui no. Mentira. No achei que você tinha visto minhas pernas, viado. Rapaziada, falta mais gente. Deixa eu ver se tem gente em cima da árvore ou ali em cima. Sempre fica gente ali. Tchau, amor! Te amo! Mano, então, 1, 2, 3, 4, 5. Mano. Jamin, quer ajudar, Jamin? Ah, eu quero, mas também não sei onde tá ninguém. Márcio, quer ajudar? Cinquentinha, cada um que você coisar? Cinquentinha? Cinquentinha. Então, Márcio, boa sorte. Vamos vir aqui. Ah, é nada, então vamos ver. Vamos ver se você sabe mesmo onde tem duas pessoas, que agora... Vamos pagar o preço. Mano, cinquentão, Márcio, cada pessoa, vai, quero ver. Olha lá, embaixo do... Tem mais um? Renanzinho tá lá. Eu quero só ver, mano. Olá, meus amigos! Cadê o container? Agora eu tô de boa aqui, porque... Tô bem compacto aqui, mano. Não parece que eu tô aqui. Olá,
Mano, já vou falar. Se tiver perto do container, já sai agora, que daí eu não dou o choque. Vai! Sai do container que eu não dou o choque! Ah, vou ter que dar um agora, toma! Vai! Sai do container que eu não dou o choque! Ah, vou ter que dar um agora, toma! Vai, vai, vai! Ah, eu não tinha visto! Eu não tinha visto! Ah, eu não tinha visto! Meu Deus, eu não tinha visto! Eu não tinha visto, né? Eu só fiquei falando. Ah, ai, meu Deus! Deus. Achei que tava na minha orelha esse negócio assim, ó. Você não tinha visto aqui? Eu me entreguei do mesmo jeito. Eu só cheguei e falei. É porque dá muito medo isso, mano. Dá muito. Achei que tava na minha cabeça o negócio. Então, o Renan está eliminado. Eu tava no lugar bom aqui, não tava? Mano, nunca que eu ia ver. Eu passei aqui duas vezes. Mas eu queria ganhar essa TV pra dar. Infelizmente, tem mais ali? Então, vamos lá. O Renan, se eu não me engano, é o nono, o oitavo. Galerinha, falta muita pouca gente. Eu não sei se o Léo achou mais, mas a gente tá na busca. Onde tem mais, Márcio? Tem mais mesmo? Toma. Mas vai lá, filho. Chama, molecada. Rapaziada, eu acho que deve ter alguém aqui em cima. Eu acho que dá. É. Aqui a última vez quem se escondeu aí foi o Julinho. Vê se tem alguém aí. Não? Basta. Eu treinei perna ontem, não consigo andar. Eu tô... Já veio aqui no andar aqui? Já. Será que tem alguém aqui? Será que tem alguém aqui? Mano, eu vou dar uma olhada só aqui pra tirar uma onda. Vamos ver. Mano, eu vou dar uma olhada só aqui pra tirar uma onda. Vamos ver. Vamos ver se tem alguém aqui dentro. Ué, pensei que tinha alguém aqui. Vamos ver se tem alguém aqui dentro. Ué, pensei que tinha alguém aqui. Ah, não! Oi, meu amigo! Oi! Lucas eliminado! Então, peraí, vamos. Vem todo mundo aqui, todo mundo pra dentro, todo mundo tá pra dentro. Vamos contar. Vamos contar, Léo. Eu quero contar quantas pessoas foi pega. Rapaziada, pegamos bastante gente, mano. Eu saí de bem depois, não consigo nem correr. Molecada, ainda não sei quem falta. Então temos. Lucas eliminado já vai ficar aqui dentro. Dani eliminada já está aqui dentro. Então, 2, 3 com o James. 4, 5, 6. O Renan, 7. Digo, 8. O Gabi, 9. O Gabi, 9. O Boquinha, 10. Sobrou 3 pessoas. Então, peraí. Márcio. Calma aí. Vem todo mundo pra dentro. Vem todo mundo pra dentro, que eu acho que só tem mais 3 pessoas aqui no desafio. Ó, não tinha como, porque o Renan, infelizmente, mano, eu só fiquei falando, ó, tô vendo as pernas. Mas na minha cabeça tava assim, ó. Eu achei que você ia dar na minha. Não ia, mano. Não ia, não sou maldoso. Tá, calma aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 com a Dani. Não, 10 com a Dani. Falta 3 só. Falta o Júlio. Quem mais? O Julinho, o Júlio, o Jota. O Jota e mais um. Não. Seguinte, molecada, fizemos a conta. Falta o Eduardinho, o Julinho e o Jota. Então eu só tenho que capturar mais um. Aí já tem os dois prêmios. Aí vai ser quem for pego primeiro vai ganhar os prêmios secundários. Então, mano, agora vamos em busca do Eduardinho. Então, bora. Do Julinho. Molhou tudo aqui, ó, por causa da chuva. Sim, do ego. Molecada, então, mano, vamos em busca. Você olhou aqui no nosso negocinho de brinquedos? Traz o vinil. Mano, nada, ninguém aqui. Vamos que vamos em busca da galera, né, filho? Tem um prêmio pra quem achar, Gui? Um dos três? Complicado, eu não posso mais ajudar, porque é o seguinte. Agora, tem três. Uma pessoa não vai ganhar presente. Ah, Gui. Pegou! Ah, do Júnior! Ah! Pegamos o Eduardinho! Então agora é o seguinte, temos o Júlio e o Jota. Quem for pego primeiro agora vai ganhar o skate elétrico e quem for pego por último ganha a televisão. Então, Gabs? Deles. Mentira que eu não ganhei nada. Não. Faltava você. Ô, meu amigo, eu já tô jogando esse jogo faz 2 meses. Não tô ganhando nada. Ah, para, Du. Eu pensei que você ia ganhar, nego. Juro que eu pensei que você ia ganhar. Viado, eu falei assim. Ô, editor, pula pra parte que eu falo assim, por que eu ganhei a TV. Tá vendo? Bota aí, editor. Ganhei, não teve. Mano, vamos em busca agora. Falta só 2, mano. Só 2. Um, na verdade. Gabs. Falta só mais um, mano. Só tá você procurando? Bora! Ó, pegou um, ganhou skate elétrico, o próximo já é a televisão, já ganhou, entendeu? Quem quer ganhar skate elétrico?
Bota aí! Quer ver? Quem vai falsa? Quer ver? Cadê você? Molecada, tô na pista aqui, mas tá difícil, mano. Ô, vocês olharam aqui? Não. Ô, Nero, eu falei pro Dino lá em cima. E ele não olhou? Não, ele olhou, mas falou que não tem ninguém, mas eu tô com medo do cara ter feito assim, ó. Feito como, Gui? Tipo, só dá uma olhada. Dá uma bisoiada? Me confere. Eu acho que o James não ia mentir pra mim. Confere a guarita, que eu confiro isso aqui. Não, vou fazer o seguinte, eu confiro aqui, você confere agora. Eu não consigo subir, mano, minha perna tá doendo. É, então, rapaziada. Por aqui, ó, pelo portão aqui, ó. Pelo portão, só pelo portão. Aqui eu já conferi, né? Eu tenho ninguém. Não, lá por cima, lá em cima. Oi, corre. Isso. Isso, isso, não tirou, não tirou. Opa, ninguém aqui. Ah, não tem ninguém. Subi à toa, então. Subi à toa. Viado, tá difícil, hein, mano? É, o James não mentiu pra mim. Mano, eu acho que o Márcio tem alguém ali na... Olá, Márcio! Já tem isso aí, né? Você tem? Tamo bem, grave. Olha lá, galera, ó, façam suas apostas depois. Eu sei quem é, mas... Ô, Léo! Já que eu não sei quem é, você me empresta as duas? Porque esse cara vai ter que tomar as duas, mano. Esse último vai... Duas, mano. Caso duas. Nossa. Não, daí vai ter mais um que daí vai ser o ganhador da TV. Mano, o Márcio segundo. No lugar mais óbvio. Ó, é o seguinte, mano. Eu vou tentar ver se tem lá na piscina. Eu vou ver se tem lá na piscina. Vem cá ver se tem aqui na piscina. Vem, vem, vem. Vem cá ver todo mundo, vem cá, na piscina. Vem cá, Bruno. Mano, é difícil, mano. E aí, mano? Viada. Eu tava tentando ver, mas... O que vocês acham lá naquela caixa d'água, mano? O que vocês acham? Ou vocês... Junior! Oi! Quem tá aí? Corre, por favor. O Jota ganhou o skate elétrico, mano. Aê! Jota, olha onde o Jota se escondeu, Jota. Mano. Que isso? Peraí, Jota. Não, não, peraí. Alguém te ajudou você a entrar aí dentro. Não tem como, mano. Meu Deus, eu mano. Acho que a mesma pessoa que te ajudou a entrar aí dentro é mesmo que te cabeça. Você aguentou, viado. Também acho. Jota. Agora que o Julinho... Primeiro, vocês querem que eu fale onde ele tá? Calma, deixa eu ver o Jota. Não, deixa o Jota sair, Vem cá, vai aí. Derruba. Vem, Jota. Você é o ganhador, Jota. Você ganhou o skate elétrico. O Breno ganhou o presentão. Esquece tudo agora. Cadê o Julinho? Vai, vamos ver o Julinho. Vem, tem aí. Ganhei, moleque. Ganhei. Ah, moleque, ganhei. Ganhei, rapaziada. Ganhei a TV, rapaziada. Aê, Julinho! Mentira! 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 Abre aqui, aqui, abre aqui, abre aqui. Lá de cá. Mano, é mentira. Molecada, vamos agora dar o presente pra molecada. Vem com o Jota. Parecia que você viu comigo que você ia ganhar, mano. O Júnior ficava cheirando lá e o Binho passava perto, nem percebeu. Então, cadê o Jota? Cadê o Jota? Caralho, Júnior estourou no norte, hein? Ô, Jota! Ô, ninguém ia achar ali, mano. Deixa eu passar meu tomate, parecia o bracinho dele. Falava o filho da puta, o braço. Aí ele ficava assim. Molecada, onde o Julinho estava, não tinha como achar. Não tinha como achar. Não tinha. Jota, seguinte. Você foi o penúltimo, então você ganhou um skate elétrico pra... Skate do Bart Simpson. Eu acho que você merece uma camiseta nova também, porque olha, inspiração, hein? Onde o Jota estava, eu não acharia. Infelizmente, tivemos um cagueta no meio disso. Eu quero só saber quem que é. Chamado Márcio! Oi. Então vamos aqui, nego, seu skate. Obrigado. Depois tem o controlezinho.
Calma, perdeu. Julinho, vem cá, Julinho. O Julinho essa semana, ele praticamente ia ganhar o WebTSI. Ele acabou disponibilizando a vaga dele pro Jaymon. E Julinho, agora, essa televisão aqui, vou até tirar ela da caixa, tipo, você abrir ela já. Chama, que é uma televisão 32 polegadas Smart, brabíssima. Mano, não esquece, deixa o seu like e muito obrigado também a Lei! Tamo junto, valeu, falou e fui!